Uma aula prática na feira voltada a estudantes universitários foi realizada em Governador Valadares. Alunos do mestrado e do curso de engenharia de uma universidade particular aprenderam sobre a importância do consumo de alimentos sem a utilização de agrotóxicos. Feirantes da região central de Valadares receberam a visita dos alunos do curso de engenharia civil e ambiental, professores e outros profissionais de uma universidade. Tudo isso para repassar orientações e entender um pouco mais sobre o risco alimentar. A ideia é que os estudantes, né, tanto do curso de engenharia civil e ambiental, quanto do mestrado, possam, né, promover uma integração entre si e deles com o campo, né, que é o espaço onde a gente pode estar vivendo, né, experimentando, observando essa temática importante para nós hoje, que é o risco alimentar, né, que é o risco para a nossa saúde, um risco que vem para nós por meio daqui que é essencial para a nossa vida, que são os alimentos. O Sidney Lourenço é produtor rural do córrego do Indaiá. Ele foi um dos feirantes que soube da importância de produzir os alimentos sem o uso de agrotóxicos. É muito bom, né, trabalhar sem agrotóxicos, isso é bom para a população. Então, é isso aí que ela estava falando. E perguntou se tem a assistência de alguém lá. Então a gente tem, os agrônomos vão lá fazer assistência lá, dão uma ajuda para a gente. Então é isso aí. A agricultura familiar traz um grande benefício à saúde pelo fato de os alimentos serem produzidos pela própria família para consumo e também para serem vendidos. A Cremilda trabalha como produtora rural há cerca de 20 anos. Na mesma banca, um dos itens que pode ser encontrado é o tamarindo, fruto que ajuda na imunidade e previne algumas infecções por causa da ação antioxidante. Ele é muito bom para a gordura no fígado, para quem tem prisão de ventre, intestino preso, ele é muito bom para a saúde. Além das orientações, os feirantes também recebem assistência técnica para a produção dos alimentos.